Bom, então eles me mandaram um anexo que eu vou ler para vocês aqui mais ou menos, para vocês terem uma noção de como que são os documentos que você tem que juntar para levar ao consulado. É claro que, como vocês sabem, cada consulado eles têm uma forma própria de encarar ali a parte burocrática, então pode ser que varie de um estado para outro, pode haver alguma diferença ali do atendimento mesmo para a parte burocrática, mas basicamente os documentos que você vai precisar seriam esses daqui. Se bem que agora estou vendo aí uns vídeos, acompanhando alguns vídeos na internet, que falam que o consulado está exigindo aí um mês de depósito em conta bancária de Portugal, porque comprove que você tem aí 580 euros mensais durante 12 meses para se manter, ou seja, 6 mil euros que você tem que ter em conta para que você possa obter o visto. Não sei se isso é em todo o consulado, se são todos os subconsulados que têm esse procedimento, mas que eu sei aí são as pessoas do Rio de Janeiro que estão sofrendo um pouco com essa alteração da lei para ter o visto D7. Bom, esse anexo que eu recebi já vem com uma parte já logo que você inicia a leitura, falando bem demarcado mesmo ali, falando que você não deve efetuar o pagamento no site do Consulado Geral em São Paulo. Você faz esse pagamento no. Quem é de Santa Catarina e Paraná faz esse pagamento diretamente no dia que você dá a entrada. E já quem mora em São Paulo, interior ou outros locais, que vão mandar para o consulado direto de São Paulo, faz o pagamento, baixa o boleto e faz o pagamento. Online, faz o pagamento e anexa junto esse comprovante de pagamento para levar. Agora, no consulado de Curitiba, você não deve fazer isso. Você paga ali em cash na hora que você vai dar entrada, então, no pedido do visto. Então, você tem que prestar bem atenção nisso, se você é de Santa Catarina e Paraná, para você não cometer esse erro. Eu sei de uma pessoa que é uma amiga que já está aqui, que aconteceu dela fazer, ela não leu direito, acabou pagando esse boleto em São Paulo, do consulado de São Paulo, e ela teve que depois ir até São Paulo para fazer a entrevista dela no consulado de São Paulo, sendo que aqui você já leva os documentos e você já faz a entrevista na hora. Então faz tudo numa coisa só, você já paga, já leva os documentos e já faz a entrevista também, que eu já vou falar para vocês como é que acontece. Vai vir falando aqui, visto de residência. Todos os documentos devem ser apresentados na língua portuguesa e não agendamos o horário. Então é assim, você chega lá, o consulado abre às 8, você tem que chegar mais cedo possível que você puder para você pegar na fila um local, um lugar na frente para que você seja atendido. O primeiro dia eu cheguei lá às 5 horas da manhã, de medo de que tivesse muita gente, acabei sendo a primeira pessoa que estava lá na fila. Cheguei 5 horas da manhã, aquela escuridão lá em Curitiba, mas eu era ansiosa, né? Então acabei indo 5 horas da manhã para não correr o risco de ficar esperando. Mas não tem necessidade de ser tão cedo assim. Se você pegar uma fila de umas 10 pessoas, o atendimento é rápido, você fica sentado lá também, tem cadeira para você ficar sentado, então não é nada também que você vá morrer se você ficar esperando um pouco. Mas eu era desesperada, então acabei indo 5 horas da manhã na primeira vez que eu fui. Então, porque eu fui duas vezes porque ficou faltando um documento que eu já vou explicar para vocês. Daí, continuando aqui. O passaporte deve ser original, deverá ser entregue juntamente com os documentos abaixo, relacionados com o envelope de Sedex, com o destinatário preenchido corretamente pelo requerente, porque você não pega este passaporte de volta no consulado, eles mandam para você diretamente no endereço que você colocar no Sedex. Então veja bem aonde que você vai colocar o endereço para que seja enviado o seu passaporte, porque você tem que estar lá para receber esse passaporte com visto. Quando tiver reunido todos os documentos abaixo, somente quando tiver todos, deve acessar o site consuladoportugalsp.org.br e preencher o formulário de pedido de visto com os dados corretos. No próximo vídeo, se vocês quiserem, também posso tentar fazer esse preenchimento desse formulário para vocês, porque faz tempo que eu preenchi, então não sei se eu vou lembrar de preencher direitinho, mas eu posso tentar já fazer um vídeo aqui e mostrar para vocês como é que faz o preenchimento. Aí nesse anexo mesmo tem o passo a passo como que você faz para preencher esse formulário. Letra A, entrar no site do Consulado de Portugal em São Paulo. Letra B, serviços consulares. Letra C, vistos.
Letra D. Clique em cima do tipo de visto. No caso meu, visto D7. Encontrará o link para formulário de pedido de visto. Observação: no preenchimento do formulário no campo posto consular, escolher São Paulo. Depois de enviado online, imprimir e trazer juntamente com todos os documentos nesse vice-consulado, se mora em Paraná e Santa Catarina. Então, depois que você reúne todos os documentos, você faz esse preenchimento, porque você imprime esse formulário preenchido que vai online para o consulado de São Paulo, mas você anexa esse pedido para ir juntamente com todos os outros documentos para levar no consulado. Então, por que que eles falam que somente quando você tiver todos os documentos? Porque uma vez que você já enviou esse formulário online, que você clica lá em enviar, você já está dando entrada no seu procedimento de pedido de visto. Então, você não pode dar entrada nesse pedido de visto e daqui um mês você vai ter todos os documentos para levar no consulado. Não, você tem que primeiro ter todos os documentos. Aí você dá entrada nesse pedido de iniciação do visto através do sistema online, porque daí você vai ter reunido juntamente com a impressão desse formulário, levar juntamente com os outros documentos lá no consulado de Curitiba. Não sei se está dando para entender, estou tentando ser o mais clara possível. Parece ser meio complicado, mas aí no dia a dia, quando você vai fazer as coisas, já não é tão um bicho de sete cabeças assim. Observação: imprimir e preencher os três impressos abaixo. Então, juntamente com esse anexo que eles mandam três impressos que eu vou mostrar para vocês quais impressos são, para que vocês vão ter que preencher, assinar, datar e levar juntamente com os outros documentos para dar entrada no visto. Juntamente com esses documentos que eu vou falar agora. Duas cópias do formulário de pedido de visto preenchido e enviado via online, que é esse do site que eu falei agora para vocês. Três fotos coloridas, 3x4 atualizada. No caso, eu acabei utilizando uma foto só, eu levei várias fotos, mas ela me pegou uma só, mas sempre peque pelo mais do que pelo menos e não faltar o documento na hora. Passaporte original com validade superior a 3 meses, fim da validade do visto. Então, se você tiver com seu passaporte para vencer, tire outro, né? Já faça um novo passaporte para não correr o risco de chegar lá e o seu passaporte estiver inválido até que você venha aqui para Portugal. Uma fotocópia autenticada do passaporte, folhas com o número da assinatura do titular, de identificação e folhas carimbadas, no caso se você já viajou para o exterior. Uma fotocópia autenticada da carteira de identidade, no caso RG. Uma original da certidão de antecedentes criminais com menos de 90 dias emitida pela Polícia Federal é aceita e emitida pela internet. Então, nessa parte aí que foi que o meu documento faltou, porque quando eu peguei meu antecedentes criminais, não saía pela internet, por causa que eu tenho homônimos de pessoas com o mesmo nome e mesmo sobrenome que eu. Então, eu tive que ir diretamente na Polícia Federal e requerer com a Polícia Federal lá de Itajaí, que eu morava ainda em Santa Catarina, requerer esses antecedentes criminais, que daí demorou 5 dias para ser feito, depois eu fui buscar lá. Só que eu não sabia que esses antecedentes criminais, por ser assinado pelo escrivão que me liberou esses antecedentes, ele precisaria ter o apostilamento de Haia. E eu levei sem um reconhecimento de firma e sem apostilamento. Cheguei lá, a atendente me falou: esse antecedente não vale porque você não fez pela internet, porque pela internet você tem uma chave de autenticação que o subconso, na hora que vai fazer a verificação do seu antecedente, ele entra com essa chave e verifica que realmente é um antecedente válido, que é um antecedente verdadeiro. E o meu não teria como ser feito isso porque não foi feito na internet. E eu não tinha, então, a garantia que eu teria seria então a assinatura reconhecida do escrivão e o reconhecimento da apostila de Haia. Então ela falou: vá no cartório aqui embaixo e faça o apostilamento de Haia. Só que eu fui até o cartório, e claro, o cartório não vai fazer um apostilamento de uma assinatura que não está reconhecida. Então eu tive que ir até a Polícia Federal de Curitiba e pedir para eles um novo antecedente, esperar de novo 3 dias para que eu pudesse pegar essa chave da internet, para que eles pudessem, para o subconso, então, poder constatar a veracidade deste antecedente criminal meu.
Então aí acabou atrapalhando um pouco o meu processo, tive que esperar mais 3 dias sair o outro antecedentes, e claro, nisso daí a ansiedade já foi a 1.000 por hora, né? Porque você já está ansiosa, já está dando ali a entrada no, na documentação, já foi quase 2 anos ali de espera de planejamento. Então realmente acabou dando um pouco mais de ansiedade em mim. Mas deu tudo certo, fui até a Polícia Federal, peguei o novo antecedente criminal e voltei. Num outro dia, novamente, acabei indo até mais tarde. Cheguei lá, acho que era umas 15 para as 8, na segunda vez que eu fui. Falei, não vou às 5 horas da manhã, não tem necessidade. Acabei indo mais tarde. E aí fui atendida também, acho que tinha umas 9 pessoas na minha frente, não foram, demorou, assim, um horror também. Acabou sendo atendida ali de uma forma tranquila também, fiquei sentada esperando lá e aí fui entregar os documentos. Então, quando você for tirar os seus antecedentes criminais ou qualquer outro documento que tenha uma assinatura, lembre que sempre essa assinatura tem que ter reconhecimento de firma em cartório e apostilamento de haia. Senão, não é aceito nem no consulado e nem aqui em Portugal. Então, você tem que, todo documento que você tem que trazer para cá, certidões que contenham assinatura comprovando aquele documento seu, tem que ter o apostilamento de haia. Então fique ciente disso, como certidões de nascimento, certidões de casamento, históricos escolares, diplomas, todos eles têm que ter reconhecimento da assinatura em cartório e mais o apostilamento da convenção de haia. Isso tudo é feito em cartório, especializado para que possa fazer essa convenção, possa fazer esse apostilamento para você. Voltando aqui para os documentos, uma fotocópia autenticada do Seguro Nacional Internacional ou PB4. Então você pode ter ou seguro de saúde internacional, aqueles de 30 mil reais, ou você pode fazer o PB4. É claro que eu optei por PB4, o PB4 é gratuito e eu não ia pagar um seguro de 30 mil reais para estar anexando ali juntamente com o processo que aceita o PB4, que era gratuito. Agora eu sei de consulados também no Brasil que não aceitam o PB4, que eles exigem que seja este seguro de 30 mil reais. Não sei quanto custa, porque eu nem fui, nem cogitei ver na época, já fui diretamente pegar o meu PB4, que no caso, como eu morava em Santa Catarina, eu tive que ir até Florianópolis, que só é emitido nas capitais. Então eu fui até Florianópolis para pegar o meu PB4, para levar então anexado juntamente aqui com os documentos. E aí eles colocam aqui também já um endereço onde você faz o PB4 em Curitiba. Aí continuando. Chegando em Portugal, o interessado deverá dirigir-se ao posto de saúde mais próximo de onde ele irá residir, levando seu passaporte e a declaração emitida pelo INSS. Será atendido e receberá uma declaração em papel A4, caso venha a precisar de atendimento médico, que seria o número de utente. Mas só que o número de utente só é dado para você depois que você já está com autorização de residência. Enquanto isso, se você precisar de médico, você é atendido também somente com seu passaporte e com o seu PB4. Então você não vai deixar de ser atendido pelo médico, só que não vai ter ainda o seu médico de família. O seu médico de família lhe é dado somente depois que você já está com autorização de residência aqui de Portugal. Aí vem falando aqui, observação: em caso que não tenha direito ao PB4, deverá então apresentar o seguro médico de viagem, e sendo exigido aí podendo usar então esse seguro médico válido a esse destino que você vem, que seria Portugal. Que lhe permita cobrir as despesas eventualmente decorrentes de um repatriamento por razões médicas, de assistência médica urgente ou de cuidados hospitalares urgentes. Deve cobrir a totalidade do período da estada do interessado e a cobertura mínima deve ser 30 mil euros. Eu falei 30 mil reais, não, é 30 mil euros ou dólares. Observação: somente a agência de turismo vende seguro em moeda estrangeira. Ou seja, teria que então fazer esse seguro numa casa de turismo. Então, como eu falei aqui antes, que era 30 mil reais, o seguro não é 30 mil reais, é 30, seguro de 30 mil euros que você deve ter. Mas no caso, acho que a maioria das pessoas conseguem tirar esse PB4, somente com exceção desses outros consulados que eu disse que não aceitam, no caso, o PB4. 8. Comprovativo das condições de alojamento em Portugal, sendo uma cópia autenticada do documento da propriedade do imóvel ou cópia autenticada do contrato de aluguel.
Então, no meu caso, eu acabei fazendo ali uma reserva pelo Booking, num hotel, para uma semana, imprimi essa reserva e foi aceita essa reserva aí no Booking. Logo depois, eu acabei cancelando essa reserva e acabei contratando aí um quarto que eu fiquei hospedada. Cancelei essa reserva no hotel. Eu fiz isso. Agora, eu não sei se eles estão ligando do consulado. Eu sei que é assim: quem vem como turista para passear aqui, eu sei que eles estão ligando para confirmar se a pessoa vai ficar lá mesmo ou não. Mas quando eu já vim com visto, ninguém me pediu para onde eu ia. Quando eu cheguei lá na hora do aeroporto, foi só olhar do visto meu. O agente me deu boas-vindas e não me pediu mais nada, porque eu tinha o visto de moradia. 9. Comprovativo da existência de meios de subsistência em Portugal. Aqui eu levei, então, no caso, o meu imposto de renda e outros comprovativos que eu tinha de que eu tinha o dinheiro que eu recebo mensalmente para estar me mantendo aqui. Aí põe uma observação: no caso de aposentados, quem vive de rendimentos de bens imóveis ou aplicações financeiras, o último imposto de renda, que no caso eu acabei de falar que eu levei. Apresentar os documentos consoante a fim de que pretendam pedir o visto. E no caso de religiosos, também vem um item aqui que eu não vou ler porque não se trata aí do nosso caso, mas também tem um item específico para religiosos que também compete esse visto aqui. Aí vem falando aqui 10. Carta de intenções dizendo quanto tempo pretende ficar em Portugal, como e qual banco irá receber o dinheiro da aposentadoria, se for o caso. Indicar o nome, endereço e telefone de conhecidos ou parentes que residam em Portugal. Claro, se você tiver, se você não tiver conhecidos, você não coloca ninguém. Eu não coloquei ninguém porque eu não tinha ninguém, não conhecia ninguém. E falei para ela que a pessoa que eu conheci quando eu vim em 2002 para cá, já nem sei mais quem é a pessoa, que inclusive foi a pessoa que me tirou o NIF na primeira vez que eu vim para cá. E mais ninguém, que eu conheço pela internet só, e não era mentira, realmente eu não conhecia ninguém aqui, só conhecia pela internet. Então, não coloquei nem na carta e também não coloquei nem na entrevista, porque realmente eu não conheço ninguém, não conhecia ninguém aqui. 11. Comprovante de endereço em nome do requerente, conta de água, luz ou telefone. Tem que ser recente, tá, gente? No máximo 3 meses. Se possível, leve de 1 mês, porque eles não aceitam comprovantes antigos. Então pegue o último comprovante de água, isso tem que estar no seu nome. Então no nome de quem vai fazer. Então, por exemplo, se você mora na casa de alguém, você tem que fazer um outro tipo de comprovante com assinatura, reconhecimento em cartório e apostilamento de aia. Se você não tiver conta de luz no seu nome, vai ter que fazer todo esse procedimento. Aí vem falando aqui, atenção. A família, cônjuge e filhos, se for acompanhar o titular do visto depois desse devidamente autorizado, deverá pedir junto ao CEF em Portugal a sua regularização para tal, deverá levar os documentos abaixo relacionados devidamente ao apostilado. Foi o que eu falei para vocês. Então, quando você dá entrada, uma pessoa só da família dá entrada, só seu marido deu entrada, que você vai fazer o reagrupamento familiar, você deve então levar registro criminal emitido pela Polícia Federal com menos de 90 dias, igual ao do titular do visto. E também o seguro médico de viagem. Então, para cada um, sendo cônjuge e filhos, tem que ter tanto antecedentes criminais quanto esse seguro de saúde também para trazer para fazer o reagrupamento familiar, no caso aqui em Portugal. Observação: todos os documentos brasileiros para serem reconhecidos em Portugal precisarão conter apostila. Já falei, esse apostilamento vai ser em cartório específico, como eu falei também. Daí fala aqui: para esclarecimento de dúvidas, o CNJ criou uma página no seu site, cnj.jus.br/aia, para você entender um pouquinho mais sobre o apostilamento de aia. E aí vem falando sobre a convenção. E aí a taxa de pedido do visto seria R$ 400, sujeita à alteração. Eu paguei um pouquinho menos na época, porque o euro estava um pouco mais barato do que está. Agora provavelmente está mais caro, porque esse daqui é uma conversão apenas que eles fazem, porque a taxa é cobrada em euros, não é cobrada em reais. É só convertido ali na hora que você vai fazer o pagamento. Daí vem falando aqui, ata de entrevista. É a ata de entrevista, você coloca o seu nome, o número do processo, você pode preencher na hora lá, se você tiver dúvida, o tipo de visto que você vai pedir. Ali no caso não é o D7 que você vai especificar, por exemplo, se for rendimento, comprovante de rendimentos, ou visto de aposentado, ou visto de
O visto de estudante, eles não querem que coloque o número do visto, D7, D1, D2, não é isso que tem que colocar. Pelo menos no meu caso, a minha atendente foi isso, mas depende do funcionário que vai te atender. Número do passaporte, nome do funcionário que vai estar te atendendo. Aqui ele pergunta: já esteve em Portugal quanto tempo? Já esteve em algum outro país do espaço Schengen? Quanto tempo? Tem parentes ou conhecidos em Portugal? Por que escolheu Portugal para trabalhar, residir ou turismo? Vá falar lá que você quer vir residir para cá, porque você quer o visto D7 para vir fazer uma pós-graduação. Se você quer o visto D7, você quer visto D7 para vir curtir no país, para aproveitar o dinheiro que você já recebe no Brasil e conhecer o país. Você estando aqui é uma outra situação. Você tendo sua autorização de residência, você pode trabalhar, pode estudar, pode fazer o que você quiser. Mas aqui a sua intenção de vir com esse visto D7 é única e exclusivamente para conhecer o país e vivenciar a cultura do país. Tá? Não vá colocar ali que você quer residir, estudar, tudo nessa ata de entrevista aqui, que senão eles podem questionar isso com você. Vai falar, mas se você quer ir para estudar, não é esse o visto que você precisa. Se você quer ir para trabalhar, não é esse o visto que você precisa. Então, cuidado na hora de preencher a sua documentação para você não ser barrado lá na hora do visto. Aí pergunta qual a sua atividade anteriormente exercida e quanto tempo, ou seja, qual a sua profissão e por quanto tempo você exerceu. Daí fala, no termo da ata da entrevista foi lido e explicado ao requerente o pedido de visto em português, o idioma que domine para concordar com seu conteúdo, assinou a presente ata. Então essa seria a ata da sua entrevista, que é a entrevista que fazem com você ali na hora. Depois vem uma outra declaração falando: eu, fulano de tal, nascido em tal, documento número tal, requerente do visto tal, tomei conhecimento de que as autoridades portuguesas não se responsabilizam pelo início da viagem com destino a Portugal, sem o respectivo do visto aprovado no passaporte. Então, ou seja, se você comprou a sua passagem antes de você ter o visto e perdeu a sua passagem, não é problema do consulado, porque eles orientam que você compre essa passagem depois que você já obteve esse visto no seu passaporte. Chegou o visto, aí é o momento de você comprar a sua passagem. Foi o que eu fiz. Aí vem uma outra declaração aqui também. Eu, fulano de tal, nascido em tal, nacional tal, portador do documento tal, requerente do visto tal, declaro que autorizo o Consulado-Geral de Portugal me enviar meu passaporte via Sedex para minha morada que consta no envelope em anexo. Mas declaro que não responsabilizarei os serviços consulares de Portugal do Brasil por extravio de qualquer outros problemas na recepção do mesmo. Ou seja, se o correio extraviou o seu documento, não é problema do consulado, é problema do correio, então você tem que se acertar com ele. Mas eu acredito que por Sedex não vai acontecer nenhum tipo de problema também e você pode ficar descansado. Bom, eu vou finalizar então esse vídeo aqui. Como vocês viram, eu já separei ele em duas partes e no próximo vídeo eu vou contar então como é que foi a minha última entrevista lá com a atendente do consulado. Como foi a espera minha ali do passaporte quando ele chegou, como eu comprei a passagem, tudo. Apesar de já ter vídeos aqui no canal que eu já falei um pouquinho, e vou falar também do checklist que eu fiz para que eu não corresse o risco de chegar aqui e esquecer alguma coisa. Bom, espero que eu tenha ajudado vocês aí um pouquinho mais, saber como é que foi a minha experiência. Na verdade, cada pessoa tem um tipo de experiência. Algumas pessoas se falam que foi uma experiência positiva, outras reclamam um pouquinho. Mas aqui eu estou contando aí como foi a minha experiência. E também aí vou continuar depois no próximo vídeo falando ainda um pouquinho mais sobre como eu levei o resto dos documentos lá e talvez ainda faça mais um vídeo depois mostrando como é que faz o preenchimento ali do link do consulado de São Paulo. Bom, se você está gostando, não esquece então de deixar aquele like aqui para fortalecer o canal, se inscrever se você não é inscrito ainda e eu aguardo você aí no próximo vídeo fazendo ainda aqui mais um pouquinho sobre o meu visto D7 para que você tenha uma ideia somente de como que é esse processo burocrático para estar morando legalmente aqui em Portugal com o visto D7. Se você gostou, então acompanhe, ainda vai ter mais vídeos sobre o assunto. Um grande abraço, até o próximo vídeo. Tchau!